vamos a campo com o Internacional contra o Flamengo. Cristiano Ronaldo. O juiz olhou pro relógio, apita. Fim de papo.
você que se liga na Globo. Tá chegando a hora da decisão. Aquele torcedor que gritava burro, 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 então está dizendo agora burro com sorte, né? Porque colocou uma. Aí a reação do torcedor lá, do burro, burro, você está vendo aí, né? Luiz. É por conta desse movimento, tá? Diga, Gil. Sérgio Ramos. Talvez a última bola, não há mais tempo para nada. Apita!